O governador desembarcou no aeroporto de Araxá acompanhado do secretário de Infraestrutura, Bruno Barros. Romeu Zema veio para acompanhar o andamento de obras na região do Triângulo Mineiro e Alto Paranaíba. Estou aqui para poder acompanhar o andamento das obras nas estradas da região. São várias obras. Hoje, em específico, eu vou estar visitando o trecho entre a BR-262 e Sacramento e também Sacramento até a 050 e também a Avenida Cartafina Filho, em Uberaba. Em relação ao MG-428, rodovia que liga Araxá ao interior de São Paulo, Romeu Zema esclareceu que um recurso está impedindo o início das obras. A obra já foi licitada, mas a segunda colocada entrou na justiça, que ela tem direito para poder pleitear a execução da obra, já que se trata de uma pequena empresa. E nós estamos fazendo tudo possível para agilizar. É isso, a nossa expectativa é concluir, né, homologar a licitação ainda esse mês, e assinar o contrato ainda esse mês, para que a gente possa iniciar o quanto antes as obras de recuperação da 428. Durante a visita, o governador Romeu Zema comentou sobre o anúncio da ampliação dos voos de Araxá para São Paulo, previstos para começar em janeiro de 2024. Vai trazer mais turistas, vamos ter uma melhoria na taxa de ocupação da cidade e Araxá vai ter conexão muito mais fácil com os grandes centros. Então, tudo que for possível aqui para a região, nós estaremos fazendo aquilo que tiver ao nosso alcance. O trajeto terá voos de ida e volta às segundas e sextas-feiras. A aeronave é da companhia Aérea Azul e vai oferecer 108 lugares. Além disso, também vai haver uma ampliação dos voos de Araxá para a capital mineira. As aeronaves vão sair do Aeroporto Internacional de Confins às segundas, quartas, sextas e domingos e terão capacidade para 70 passageiros.